Orquestra Sinfônica na Bahia foi fundada inicialmente em 1944 pelo padre Luiz Gonzaga Maris, padre jesuíta ligado ao Colégio Antônio, o Colégio Padre Antônio Vieiras, de Salvador. Extinta, foi reestruturada em 30 de setembro de 1982 e faz parte do corpo artístico do Teatro Castro Alves. Estamos aqui com o clarinetista Pedro Robato, da Orquestra Sinfônica na Bahia. Pedro, como você se sente participando dessa orquestra? Ah, eu estou muito contente de já quase 30 anos tocando nessa orquestra. E para mim, além de ser trabalho, é minha vida, né? Então, além de ser o meu ganha-pão, é um prazer diário que eu tenho. Dentre esses 30 anos, Pedro, qual foi o momento mais marcante para você nessa orquestra? Ah, é difícil dizer um único concerto específico, mas eu poderia dizer que talvez o mais representativo seria a vez que a Orquestra Sinfônica da Bahia tocou com o famoso cantor, tenor Luciano Pavarotti. Estamos aqui com Mário Soares, ele que é violinista. Mário, me conte aí, como você se sente nessa nova fase da orquestra, com pessoas mais velhas, mais experientes tocando nela? Olha, a gente está vivendo uma fase muito interessante, que é uma fase que junta justamente pessoas que entraram esse ano, pessoas novas, e as pessoas que já tocavam na orquestra, que já tem uma certa experiência e todo um conhecimento de como funciona a música sinfônica aqui na Bahia. E graças a uma série de fatores, não é? E um desses fatores, a gestão e o processo criativo do nosso maestro, diretor artístico, a gente tem conseguido estabelecer uma conexão muito interessante com esses músicos, todos os novos, os que já estavam, e sobretudo com o público e com a sociedade. Quer dizer, hoje a OSB é uma orquestra que em concertos ditos normais, né, com repertórios menos pop, tem tido teatro, tem tido espaços maiores como a Concha Acústica. A gente acabou de ver aqui na passagem de som que tem bastante gente para nos prestigiar. Então eu me sinto privilegiado, primeiro, e depois muito feliz, porque é um processo de experiência e de aprendizado enorme que eu estou tendo através desse processo, tá? Nessa orquestra, tocando repertórios importantes, repertórios difíceis, repertórios que para o público tem um papel fundamental para o entendimento do que é a música sinfônica aqui na Bahia. Thank you.
Estamos aqui com o maestro Carlos Prazeres, da Orquestra Sinfônica na Bahia. Carlos, me diga aí como o senhor se sente regendo essa orquestra maravilhosa aqui no Natal Encantado de Feira de Santana. Primeiro eu vou pedir para você não me chamar de senhor, porque senão eu me sinto muito velho. Mas olha, a gente se sente muito feliz, a gente se sente muito contente. É a segunda vez já no Natal Encantado. A gente veio aqui também uma vez com o Cine Concerto da Orquestra Sinfônica da Bahia. Infelizmente choveu muito no dia e a gente não conseguiu tocar. Mas Feira de Santana é a segunda vez e por conta da gente já ter vindo, a gente tem um fã-clube muito grande. E tem muita gente nas redes sociais que perguntam sobre a Orquestra Sinfônica da Bahia e perguntam sobre o que a gente está fazendo. Então é sempre uma felicidade. Por mim, eu viria muito mais vezes ainda a Feira de Santana. Acho que é uma cidade que tem que ser atendida prontamente sempre por essa orquestra que tem que representar todo o estado da Bahia. Deixa uma mensagem inspiradora para quem quer começar agora na música. Olha, eu acho que quem quer começar na música nunca pode desistir desse sonho, porque quando você, uma vez você nascendo músico, você vai querer ser músico pro resto da vida, independente se você está atrás de um guichê, de um banco ou num escritório de advocacia. Não reprima os seus sonhos, porque quando você trabalha com aquilo que você sonha, aquilo que você gosta, não tenha a menor dúvida de que você vai ser bem sucedido.